sorte! Que bela manobra, Frank, mas acho que o perdeu. Oh, não! Oh. Sai! Saiam! Vamos! Depressa! Audra Timmons, transmitindo ao vivo da ponte do Brooklyn. A Ilha de Manhattan está coletivamente respirando aliviada, após a comoção de Godzilla ter finalmente chegado ao fim. Conosco ao vivo está o Dr. Nico Tatopoulos, o homem responsável por destruir a criatura. Bem, eu não diria que fui eu exatamente. Se me der licença,